começou a se lembrar do treinamento. Devo ter uma visão mais clara do terreno lá de cima. Essa é a maior estátua de Hermes que eu já vi. Quem será que a construiu? Cercada de desafios e totalmente só. A jovem heroína estava determinada a salvar seus companheiros e seu irmão. Essa parte é chata. Não dá pra pular? Não. Ela é importante pra criar o clima. Hermes, meu velho amigo. É uma honra, enfim, conhecê-lo pessoalmente. Só não conte a ninguém que conversei com você. Já me encrenquei bastante lá na aldeia por decorar histórias em vez de trabalhar na terra. Sem falar nos outros soldados. Bom, aqueles não gostam mesmo de uma boa história. Aquiles, e você deu sua espada para ele? Calma, a pergunta aqui é... Por que razão alguém receberia uma espada de Aquiles? Bem, como oferenda. Apenas uma oferenda de rotina de alguém que olhou nos seus olhos e lhe disse que você era especial. Por isso, eu deixei uma rosa no peitoral dele. Caiu um cisco no meu olho. Continue. Deixada pelos servos de Tifão, a adamantina, metal dos deuses, se ofereceu à Fênix como se quisesse ser forjada em algo de maior grandeza. Não dá para atravessar.
Terei que nadar até a outra margem. Ao contrário da carne mortal, que havia sido congelada em pedra, a romãzeira brotara rebeldemente. Ugh!